Oi, pessoas que estão me assistindo, tudo bom? Eu espero muito que sim, porque eu estou ótima. Mas bom, antes do vídeo começar, eu gostaria de estar falando pra vocês, na verdade agradecendo pelos 200 e 16 inscritos. Sério, gente, muito obrigada mesmo. E os créditos do vídeo vão para a Rei Catarina. Eu vou falar aqui o conteúdo pra vocês, que eu tentei gravar meu vídeo sem falar tal palavra. Eu acho que eu já falei a palavra, mas enfim, por isso nesse vídeo aqui estarei apenas com 2 vidas. Então, mas também siga o rebelari.bl, que é o meu Instagram, ok? Eu já fiz a base, já que eu vou ter só 2 vidas, né? 2 chances de falar aquela tal palavra. Eu já fiz a base da capa. Pra mim, isso aqui é uma base de uma capa, ok? E agora, bora começar a fazer a capa. Eu já tenho a combinação dos emojis do iOS. Que é o cadê? Calma. Aqui. Agora eu vou colocar esse negócio, colocar o shadow. E colocar também. Pronto, tá pronto aqui. Já coloquei aqui os emojis, ok? E é isso. Agora vamos continuar a capa. Eu vou colocar o meu nome e o nome do canal ali abaixo. Então vamos lá, pessoas. Capa. Rebelari. Que mais? Plaja crime, né? Aqui não, anjo, não. Que crime. Eu vou colocar... Como fica com essa fonte? Que perfeito! Eu não sabia disso! Vai ser com essa fonte mesmo. Legal. Nossa, gente, eu tava tão feliz. Tá. Capa. Yaya. Rei. Belari. Calma, que eu não sei escrever. Plágio é crime. Pronto. Agora eu vou colocar aqui. Isso aqui. Eu espero que vocês estejam gostando. E é isso. Eu não sei se eu falei a palavra, mas enfim. Essa capa aqui é amarela, certo? Então é amarelo, né, querida? Bom. O que é isso que tá? Isso. 40. Não, fiz errado, calma. Aqui é 16. Aqui 51. Aqui é assim, viu, anjo? Tá, espera aí. Aqui está o negócio. E vamos aqui colocar. Meu Deus, gente. Legal, tô com uma vida agora. Se eu falar, esse vídeo aqui acaba. E é isso. Eu ia falar aquela palavra lá. O vídeo tá muito longo. Eu ia falar isso. Que eu acabei de falar. E é isso. Eu vou deixá-lo aqui em cima pra mim. Ah, não, eu vou colocar aqui. Se eu abaixar um pouquinho, eu coloco. Ai, faz muito barulho. Que coisa, gente. Faz muito barulho essa coisa aqui. Tá. Mas bom, agora eu vou colocar... Pera, eu falei... Eu não sei se eu falei, então eu não vou acabar com o vídeo por aqui. Eu vou continuar porque eu não sei se eu falei. Tipo, eu falei aquela hora que eu sei, mas não sei se eu falei agora há pouco. Aquela palavra lá e etc. Não sei se eu falei.
Aqui eu vou colocar o título do vídeo com a fonte Blacklisted aqui. E é isso. Bom, pessoas, ficou assim por enquanto. Espero que vocês tenham gostado bastante. E bom, agora eu vou colocar aqui o Vejam Amores. Para isso, eu vou usar a fonte que eu usei aqui, né, no meu nome, no nome do canal e no Plagia Crime. Pelo menos eu acho que eu vou usar. Bom, pessoas, ficou assim, ó. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Agora eu vou colocar aqui a fonte Bonus Word, ai, sei lá. Aqui, gente, ó, essa fonte aqui, ok? Essa fonte. E eu vou colocar ela. E é isso. Ok, pessoas. Ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora falta o meu efeito que eu vou colocar. Ah, gente, eu acho que não precisa. Eu vou colocar só o de arco-íris, não o de estrela. Que lá no Discord, né, gente? Eu não sei porque eu falei essa palavra, mas foi isso.